O mar de Astolfo Serra, brancas miragens pelo azul pairando, asas abertas em douradas frotas, velas ao longe como que sonhando, ondas enormes avançando em tropas, mar que se agita e estremece rindo, valsando, bailando e vindo, deitar-se na branca areia. Mudos rochedos para os céus olhando, barcos singrando por estranhas rotas, doce visão das ondas embalando as níveas asas das gentis gaivotas. Mar que se agita e estremece lindo, bailando, valsando e vindo ao clarão da lua cheia. Sonâmbulas canções embalsamadas no óleo divinal das nostalgias, elegias dolentes soluçadas ao pálido fulgor das ardentias. Mar que se agita num tremor infindo, dormindo, sonhando, ouvindo a cantiga da sereia. www.poeteiro.com